O som da natureza, Pico das Agulhas Negras, no Parque Nacional do Itatiaia, divisa de Minas Gerais e Rio de Janeiro. A chegada até o parque, na parte alta, foi pela cidade de Itamonte, Minas Gerais. Aqui é a base dos Agulhas Negras. Para chegar aqui é uma caminhada tranquila, um pouco mais de 2 km. Você consegue chegar aqui na base do Agulhas Negras.